can almost see it, that dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying, you'll never reach it. Every step I'm taking, every move I make feels lost with no direction. My faith is shaking, but I gotta keep trying, gotta keep my head held high. 'Cause there's always gonna be another mountain. I'm always gonna wanna make it move. Always gonna be an uphill battle. Sometimes I'm gonna have to lose. Ain't about how fast I get there. Ain't about what's the way on the other side. Here's the climb. Yeah. Keep on moving, keep climbing, keep the faith, baby. It's all. Ainda bem que a Deslantes te salvou. Ela de vez em quando tem estes deslizes de humanidade. Também te adoro, Manel. Meu Deus. Ainda bem que ela te salvou, a sério. Porque não sei o que é que vocês estão aí com esse ar que mandaram-no para casa. Ele só está aqui, não é graças aos meus caros senhores. Não se esqueçam disso. Foi. Por vocês ele já cá não estava. De maneira que tenho que dizer uma coisa. Tens uma voz bonita, com obrigado. Força, limpa, e tiveste uma atuação que não sendo perfeita, quando te entusiasmas a coisa fica um bocado enfim, fora de controle, mas em todo o caso fizeste mais do que o suficiente para continuar connosco. Muitos parabéns. Eu com 15 anos não cantava metade do que tu cantaste hoje, ok? Foi incrível. Ainda bem que eu te salvei e eu levantava-me desta cadeira 10 vezes se fosse preciso para te salvar de todas as vezes. Obrigado. Tu tens qualquer coisa. Mesmo depois de não te terem passado, chegaste aqui e cantaste, olhaste-nos nos olhos e disseste "You gotta keep the faith." E te vieste aqui entregar a tua mensagem. E olhando para ti, podes não ser aquela coisa óbvia de boys band com uma crista no ar e com um blusão de cabedal e todo de pintarolas, mas eu acho que o que tu tens é muito mais bonito e muito mais especial. Muito obrigado. Eu acho que ainda não disse isto a ninguém, mas eu espero mesmo que tu sejas um dos membros da banda que vai sair deste programa. Obrigado, muito obrigado. Não, nem quando eu vejo estes programas, eu acho sempre que os jurados têm alguns clichês. Mas agora eu estou aqui e sinto-me que vou dizer um clichê, mas é mesmo verdade. De todas as audições que eu já ouvi, eu ainda não me tinha arrepiado como me arrepiei agora a ouvir-te a cantar. Mesmo. Tens um timbre lindo, tens uma confiança a cantar para 15 anos, é surpreendente, é mágica até. Tens um olhar e uma postura tão bondosa que apetece dar-te abraço e dizer-te, pá, por favor, ganha isto, toma, leva, vai lá. Obrigado. Vamos a votos? Vamos lá votar. É assim, para mim, obrigado. Eu quero muito que tu chegues o mais longe possível. Para mim é um grande sim. Carolina. Para mim é um sim, obviamente. Sim, obrigado. Sim, sim. Muito obrigado. E o meu voto para aqui este incrível Alma Dance é sim. Obrigado. Espera, eu vou-vos pedir um favor. Vou pedir um favor ao público que está aí fora.
Às vezes nós cometemos erros e vocês cometeram um erro que é perfeitamente legítimo. Eu quero pedir que vocês o recebam com uma enorme ovação.